Olá pessoal, bem-vindo de volta ao canal Hoje Vamos. Hoje o canal vai mostrar um pouquinho do condomínio Alfa 2, que fica aqui na cidade de Guapimirim. Pessoal, aqui no condomínio tem bastante espaço para você fazer sua caminhada, seu cooper, né? Ou simplesmente ficar admirando a natureza. E falando dos muros, né, que a gente sempre comenta isso nos vídeos dos outros condomínios, quando a casa não tem muro ou tem um muro baixinho, né, fica um condomínio bem charmoso, né? E aí quando você tem uma segurança, tem portaria, essa ideia de não ter muro ou ter muro baixinho é muito interessante. Gente, olha essa rua. Vê se ela não convida você a fazer uma caminhada no final da tarde ou de manhã cedinho, você com a sua família, com a natureza ali do seu lado. Como nos outros vídeos dos outros condomínios que a gente fez aqui no canal, condomínio Alfa 1, Vale do Rio, Bosque dos Cambucais, a gente sempre faz uma pesquisa de mercado nas imobiliárias, nos sites de venda, para ter uma ideia de preço de terreno, né, de imóvel. E aqui não foi diferente. A gente foi lá no site, pesquisou, achou alguns terrenos à venda, casas à venda. Terrenos a gente achou aí a partir de 160 mil, e dependendo muito da metragem, claro, e imóveis a partir de 500, 600 mil reais, também dependendo da estrutura, né, da casa, do tamanho do terreno, da localização, tudo isso influencia no preço. Mas vi bastante oferta nos sites, né, nas imobiliárias, e é um condomínio fantástico, né? Tá dentro da floresta, tem uma natureza muito, muito, muito bonita. Pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, deixa aquele like, compartilhe o vídeo com seus amigos. E para você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Basta clicar nesse botãozinho aqui do lado de inscrever. É rapidinho e você ajuda muito o nosso canal. Bom, gente, esse é o nosso vídeo de hoje, um pouquinho do condomínio Alfa 2 do Limoeiro, no bairro do Limoeiro, em Guapimirim, no Rio de Janeiro. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela audiência e até a próxima. Valeu!